hoje, hein? Vou reclamar na firma. Porra, bicho, quando se ferra aí, irmão? Tá ficando maluco? Cara, isso foi de uma ré, compadre. Você olha mais não. Isso não é culpa da gente, não. Isso é culpa da empresa mesmo que bota pouco ônibus na linha. É, nunca é culpa de ninguém. Deve ser minha. Não é minha, não. Deve ser do meu avô. Com certeza. Gente que é trabalhador, que se ferra. Ainda bota essas coisas apertadas. Boa tarde pra senhora. Tá. Vai buscar pé. Tô bem reconhecendo esse maluco. Acho que ele mora na CDD. Ele vai reconhecer a gente, bicho. Foda-se, cara. Tu acha que ele vai ligar se a gente pegar o dinheiro do patrão dele? Vamos lá. Vamos lá. Agora? Vamos lá agora. Peraí, irmão. Vocês são da Cidade de Deus? É, a gente mora lá. Eu conheço você. Aí, passa aí. Passa aí por baixo aí. O outro paga a passagem. Aí, vocês têm que sair de lá, gente. Tem que estudar. Pra sair lá daquela comunidade lá, cara. Lá da favela, muito polícia, muito bandido também. Tu estudou, velho? Estudei. Fiz o colegial, servi o quartel. Fui o melhor combatente, atirador combatente da minha unidade. Agora eu tô nesse emprego aqui porque falta de coisa melhor. Mas eu sei lutar karatê. E se eu descolar aí uma academia, com certeza eu vou sair da favela. Então tu é bom de briga? Não, não sou bom de briga, não. Sou bom de paz. Meu negócio é paz e amor. Se precisar, né? Mal ele sabia que ia precisar sim. E muito. Mas não agora. Ainda não é hora de contar a história do Mané Galinha. É, vambora, mano. Aí, a gente vai nessa. É, vambora. Falou. Pô, valeu. Um abraço. Falou. E aí, motor? Para aí, motor. Só com você aqui. Não ia dar não, cara. Ele era legal pra caramba, mano. É, pior que ele. Eu preciso mais irmão do que ele já, só. É. Pô, vamos pra casa, cara. Porra nenhuma. Ali. Não tem ninguém, mano. Aquela padaria ali, ó. Que tu vai falar? Que tu vai falar? Ah, não sei. Chegar lá é um assalto, sei lá. Peraí que eu vou te dar meu telefone. Tu gosta de baile black ou cocota? Ai, adoro black. Pô, o lance da padaria também não deu certo. A mina do caixa era muito gostosa. E ela me deu mó mole. Me liga, tá?